Cada um escuta a voz de Deus de um jeito. Então se tu quer me mudar pra que eu faça direito, então faça você, já que tu és tão perfeito. Vejo que falta disciplina. Pode deixar que os malcriados a vida ensina. Coleciono parceiros na caminhada. Inimigos não coleciono, não me relaciono, não me emociono. Por eles não sinto nada. Digo obrigado ao meu Senhor por ser quem sou, por conhecer quem conheci, por ter amado quem me amou, por ter vivido o que vivi. E sim, obrigado Senhor por ter mais gente por mim do que contra mim. Pois é, galera, deixa eu ver que horas são. É 00h20. A gente tá tentando acender o fogo aqui desde 8 horas da noite. Pois é. Já tá energia. Já tá cama. E o cu apaga o fogo. Apaga essa desgraça logo, apaga. Quer acender, não acende. Aí, já foi. Não quer acender, não acende. Mas não, papel mora aqui não. De novo, vocês botaram dois jornais. Não, não bota mais papel não, bota mais papel. Dois jornais inteirinhos. Açúcar, um pacote de açúcar. Tá bom, mas eu sou doido pra sujar um negócio todinho, esse papel. Não me toca pra casa não. Mas esse papel aqui funciona. Mas agora tá bom em papel, se tu é doido, né? Bicho, correr papel de um álcool. Isso daqui, pra não mentir, mas não é que eu tô mentindo. Desde lá que a gente chegou aqui, isso aqui tava cheio de jornal. É papel e álcool. Já visto essa aí, ó. Reserva do moleque era uma 3 horas tentando essa. 3 horas tentando Eu vou me embora desse acender o fogo. Só guerreiro. Tá, mas antes de vocês comerem a comida da mãe de vocês. Deixa esse peixe pra amanhã. Tá pegando por baixo a bunda daquilo. Olha esse isqueiro aí, daí. Vai que tu joga esse isqueiro aí no fogo. Pois é, galera, o primeiro vídeo do canal. Se inscreve aí, deixa seu like. A gente tá aqui só na molecagem mesmo. Esse vídeo aqui não é permanente, é só pra zoar mesmo. Tomar um bolinho de água gelada. Quase cai. A câmera do meu celular tá uma merda. Nunca estou falando bem. Nico, é só falar merda. Essa batalha é muito espiritual, gente. Vocês estão brincando? Foi tudo culpa de Nico, foi tudo culpa de Nico, foi tudo culpa de Não é Nico. culpa minha. Tá falando merda. Pediu uma oração pro fogo agora. Chega aqui, chega aqui. Chega aqui, Tô chegando. ilumina aqui, meu parceiro. Peraí, deixa eu pegar minha chinela. Ilumina aqui, meu parceiro. Uma oração agora aí, vocês podem aí de uma vez. É, eu tô bolado já. Ele já tá banhando o bagulho que ele Ilumina aqui pode no meu rosto. Tem brasa, mas o bicho não sobe, louco. Você já molharam todo o carvão? Meu parceiro. É papel pra porra. Tem bagulho pra Pode porra. ver, tem mais papel que carvão. Fala mais baixo. Pô, tem muito tijolo aqui, velho. Olha esse tijolão que eles botam. Pode ter que... Esses jornais que E vocês estão coisaram aí ligados? dava pra fazer uns E vocês estão ligados que... 5 blocos de papel e higiênico. vocês estão ligados que se a gente não conseguir ligar esse fogo, a gente tem que limpar, viu? Vamos embora já já. Aí vai todo mundo triste limpando as coisas. Eu fico com minha panela aí com peixe, eu vou embora. Mamãe vai me buscar pra gente desgraçado, bora dormir, miséria. Eu quero fechar minha casa, porra. Ela pode pegar o bagulho, pode deixar que só nesse calorzinho vai pegar fogo. Ei, Marcos, nós estamos... Ele, bota tá fazendo no chão, bora. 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 Onde tem tijolo? Deixa eu ver aqui. Porra, tô bolado já. Bora Parece... fazer de galho seco, Lu. Eu sou burgers. Ó aqui, um monte de galho aqui, ó. Pois é, galera, estamos aqui. Ó aqui, louco. Ó aqui, Nico. Tem que ver se tá bom pra queimar. Vê aí. Deixa eu ver. Tá não, Tá não, né? tá verde. Vê lá aquele de lá. Tudo verde. É, do outro bolado aqui, louco. Tudo verde, olha. Ah, isso aqui tá bom. Tá. Não, tá verde. Ô, desgraça, quer vir pra cá. Vai, Marcos. Segura aí lá. Hã? Vamos apelar pra aquele jeito lá de vergonha. Mas rapaz, tem que ser burger no jeito. Tá verde. Bota com graveto, bota com graveto. Bota aqui, ó. Fica aqui com meu pai, o cara aí cuidado. Aqui, ó. Aqui, louco, aqui, ó. Não, você não pode sair não. Quando eu ia chegar no limite.
É, Lucas. É a prova de tudo. Ui, eu sou vergonhoso. Carro um buraco aí mais. No chão mesmo? Eu? Não. Vai tudo na cabeça. Não, me dá o meu pai, cuidado. Fala mais baixo. E Lucas, vai dar acesso aí no chão não, Lucas. Vai. Vai dar certo. Outro dia aí, mais tocando fogo até umas horas aí. Tá que hora? 5 horas? Rapaz. Pois é, galera, estamos na mata aqui. Na mata. Pois é, galera. Tá vendo? Esse gásinho aqui meu peixe. Vou dar um pause aqui rapidão. Quando tiver quase no ponto, viu? Aqui, ó. Morreu. Tentando aqui ainda, deixa eu ver. Na raiz. Louco, Lucas, agora botar um papel higiênico por debaixo aqui, Lucas. cadê o tijolo? Cadê o tijolo? Um papel higiênico pra começar a pegar. Rapaz, isso aqui dá Aqui é certo. pura- Isso aqui dá certo mais que isso. Rapaz, eu vou xingar muito o Marcos. Só de corno. Vai xingar à vontade, não vai nem acertar. Pois é, galera. Já voltando. Deu um carvão pra nós, passamos 3 dias Pega o lutando. papel higiênico, pega o papel higiênico, pega o papel higiênico. Pega o papel higiênico, cara. Já calma, esses caras são afobados pra porra. Peraí, Te emociona. Bota álcool. Te emociona. Que que álcool? A boca dele é álcool. Lá abaixo. Álcool é pra nós Lucas, tomar. nunca vi esse bicho cara numa coisa que não for álcool. Da hora. Bota álcool. Pega o papel higiênico. Álcool é pra nós tomar. Ei, Marcos, não papel toda hora não. Aí, ó. Mano. Tá bom de papel, mano. Ó, aquilo, quebra mais. É só higiênico, Lu. Sim, cara. Carro muda, ele foi respirar essa porra. O gravetinho pegar fogo mais ligeiro. Quer beber, Cris? Bebê. Quer fazer mal. Nossa, Calma aí, irmão. Bota aqui. Já bebeu isso aí? eu bebi agora em ano, foi errado. E pá, não dá mais pra botar não. Alguém bota aqui. Pegou no meu dedo aqui, Lucas. Ó. Olha aqui. Ah, essa aqui subiu pra minha Sai daí, mão. sai daí. Sai. Dá pra arrumar com o Aqui, álcool dele. aqui. A outra. Pois é. Já foi. Bota mais pau. Vacilar ao vivo. Esse cara aí, ó. Vacilando, né? Dá um pra mim, é. Bota mais pó e Juan, gente. Vacilando. E é pra deixar aí, cada tampa do álcool. Vou ouvi-lo, vou achar mais grave. Vai sair o gás. É o outro. Deixa eu ver se eu acho mais graveta aqui, galera. Deixa eu ver aqui. Pera aí, galera, eu achei aqui. Depois, exclusivo. Olha aí, Lucas, olha esses aí. Exclusivo, dá trabalho pra fazer. Pegou. A placa. Assim não, Lucas, assim. Barra assim, ó. Tipo, o grande de São João, assim. Assim não, cara. Só tu tá no mato, cara. Não, deixa logo pra apoiar, só Sim, né? Tu vai apagar com tudo. Aí bota carvão agora. Botar um. Não, não bota não, bota não. E botar carvão, os caras apagaram. não. Aí já vamos tirar as conclusões que o carvão de Ih, Lucas, cadê? Tá fumaçando pra porra. E aí, Vou ver aqui, galera. Viram que amanhã você começa 5 horas, viu? Pois é, galera, eu estou aqui procurando mais graveta. Acho que esses aqui dá, eu acho. Ah, dá sim, mas rapaz. Acho que ele vai botar álcool. Porra, a gente tá fazendo desde 8 horas tentando acender esse fogo, galera. Daqui a pouco eles estão passando lá pro outro lado pra pegar gás. Tão doido. E aí, bora ver esse peixe, bota logo. Bota lá, aproveita esse foguinho. E tem que botar o tijolo assim, ó. eu vou arrumar um negócio ali pra botar. Pegar mais Então vai logo, frigideira, sai. Guilherme, já adianta logo. Você acha aqui mais, galera? Parece que é só eu que tô falando com vocês, né? Vamos aqui rapidão aqui. Deixa eu ver o que você acha mais. Ai. Só não mostro meu rosto, galera, porque eu tô feio pra poxa. Mas eu vou ver aqui. Ver o que você acha mais gravito. Quando eu achar, eu falo pra vocês. Não achei, galera, não achei. Mas vamos continuar ali, galera. Quero logo comer esse peixe. Pois é, galera. A vontade de chutar é grande, né? Esses caras são muito dinheiro, olha. É doido, né? Dá um bico não quer ver. Não é nem esse peixe cair dentro. É mais alta tecnologia. Deixa eu ver aqui. Tá bom, galera. Ih, rapaz. Tá grosso, não tá? Tá do teu gosto. Tá vacilando.
Não é doutorado, besta. Aí então, meu Deus. Pega mais um, hein, mano. Mais um papo voando. Vacilando. É, Você quer com raiva, com gosto de gás. pegar no cega, mano. Outro garoto. Agora é só a gente ficar reforçando essa pinta. Aí vai ficar. Mandou o cu. Os caras são muito engenheiros, galera. Aí, garoto. Toca. Bota peixe, Vê se o peixe... Ei, mas tá pegando gás pra alimentar, meu parceiro. Pois é, vai lá, bora que morre. É, bate aí, deu pra... Ah, vai ter que ficar lá pra isso, só. Tiro, bate a foto, mano. Bate a foto só depois. Prima, vai botar um carvão. Carvão agora. Não é nem isso, o peixe cai no chão. Pois é, galera, Deus fez Quando nós certo. chegamos, teve papelaça. Olha aí, ó. Tá assando aí só de bobeira. Tô falando. Agora o bom vai ser pra você. Tô com fome que eu tô tremendo pra porra. Fica bom. Vou guardar esse aqui, vou guardar esse aqui. Vai apagar esse bagulho. O carvão não pegou fogo, louco. Aí, ó. Se liga aqui, o carvão não pegou fogo. Rapaz, sozinho. Isso aqui é pesado. Você acreditou de nós aí, ó. É, peraí, galera, já volto. Voltamos de novo. Pega a margarita, que eu acho mais justo. Uma água aqui que dá com sede, tá porra. Bora limpar as coisas, bora limpar as coisas. Bora arrumar aqui, mano. Vai lá, arruma aí, pode arrumar aí, que eu tô sozinho. Deixa eu arrumando aqui, galera. E é pra te tirar esse Botar minha camisa aqui. daqui, tá? Ah, vamos limpar já já. Vai achando mais graveto, Sonis, daí não vai dar conta não. Viu, sabe o que eu tô achando? Que tá muito alto. Tá bom, tá bom. Não, tá muito alto. Baixar mais. Muito alto. Como é que eu vou baixar mais isso aí, Você é doido, né? O calor tá vindo pouco na bichinha. Deixa eu ver. Ele 10 minutos, falou que é 10 minutos. Ixi, não tá nem chegando. Ixi. Baixa mais. Tô falando. Segura minha língua. Peraí, cara. É, mas bota assim, segura. Peraí, animal. É mesmo, você fica segurando, cara. É, né? Peraí, ó. Sai daí. Pra ver se menos pra isso tu presta. Já fez raiva porra, tem que fazer o problema. Bota assim, louco. Segura, deixa eu te dar a ideia. Segura, cara. Já vou fazer. Bota água. Bota alguma coisa aqui, ó. Bota água, outra. Bota água. Bota água. Bota alguma coisa aqui, Nicolas. Aí, sai daqui, sai daqui. Peraí, meu pau. Vou peidar. Vacilando. Peraí, cara. Sai daí, tira o negócio daí. Bicho burro da pé. Segura. Vai fazê-lo. Ai, o cara tá aqui, vai derrubar o bagulho. Tá quente pra caralho. Segura lá, segura. Solta. Bovilo, baixando uma graveta, louco, tá doido? Botou o carvão lá, acabou o fogo. Bota bem o carro lá. Pois é, galera, rapidão aqui. Procurar o graveta. Bota aqui mais baixo. Cê é louco, tio. Pois é, galera, se tu tá gostando desse vídeo aí, deixe seu like aí, tá ligado? Deixe seu gostei. Aqui é só um vídeo mesmo, basicamente, só pra gente se divertir um pouco. Tá ligado? Pois é. Acho que isso aqui serve. Olha, ele vai quebrando isso aqui, tá sequinho. Olha, louco, tá sequinho isso aí. Só quebrando, cara. Segura aí. Só não filma, só não filma o nosso rosto. Bota aqui. Nosso cinegrafista aí, Lucas. Por 5 segundos. Por 5 segundos. Tá molhado isso aqui, seu idiota. Não é as folhas não, Lucas, é só uns gravetos, tá burro. Tá, então, o gás tá molhadinho, tá úmido. Tá molhadinho. Rapaz, morreu um ali. Tá úmido. Nossa, mas depois de 3 horas você... Até que não tá fumaçando mais não, Lucas. Tá indo tudo pra cima. Só no calor, pô, vai pegar fogo. Gira assim primeiro, mas pra dar uma esquentada, pra não ficar úmido. É. Vou pegar aqui, peraí. Pegar a profundidade. Pois é, galera. Tá gravando, tá? Tô. Teve papel lá pra isso, né? Tira essas folhas aí, Lucas, vê, não vai apagar fogo. Porque nós somos muito unidos, né, Lu? Nós vamos pra cada merda. Só no calor essa porra. Mas daqui pra amanhã também. Grandes merdas, grandes negócios. Imagina se nós bebês, Lu. Eu vou fazer muita besteira. Pois é, galera, eu vou parar por aqui.
Quando a gente estiver comendo, a gente mostra pra vocês. Pois é. Já a gente volta. Pô, não tá dando mais não, tá... Alguém tem outro celular aí? Porque meu celular tá 15%. Carregado. Meu também tá descarregado. Meu pau. Ei, mas no lado da casa de não tem tijolo, não. Tá bom, não pode. Deixa eu botar do jeito antigo. Cadê? Teu celular tem flash, mano? Junta logo, junta Teu celular tem flash, mano? Tem flash? Tem, mas tá Lava ele ali, né? O que foi que caiu? Peixe? Vai embora, Júlio. Tá doido. É aqui, louco. Pô, só tô... Peraí, segura aí. Tira esse negócio daí, tira. Tira daí. Ô, segura isso aí, Ah, Lucas. Nicolas, eu não tô fora. Vou ver ali se eu acho um tijolo ali, galera. Tudo escuro mesmo, meu celular tá descarregando. Já volto aqui quando achar uma iluminação boa. Pois é, galera, voltamos aqui. Aí, gente, estamos só de bobeira. Não é só isso não que Vou mandar tem. só amanhã, logo, se eu lembrar. Ali também tem mais. O negócio aqui... Sabe como é que é, né, galera? Aí estamos só cortando aqui pra deixar aqui de bobeira. Qualidade, meu patrão. Aqui é só pedreiro. Deixa aí, mas pra gente comer mais tarde. Deixa chegar o suco, as coisas. Porra, derrubou Porra. todinha a farinha. Ali, já fazia. Vai aparecer pinta a porra aqui dentro. Pois é, galera. Quando terminar as outras coisas eu gravo de novo. Areia? Areia. Pois é, galera. Agora é o peixe aqui agora. Tamo vendo que se tá bom e tal. Eu sou roxo, é pra Pelo você. jeito, mas vou buscar o suco agora. Esse peixe não tem espinha, não, hein? Tem na... Tem, Ainda só tá assando filé. mais ali. Ali tem Ilumina mais, galera. aqui, filho. Ali tem mais. Corno. Tô filmando pra galera. Que galera, cara. Aí. Eu não gosto de couro. Deixa aí, Lucas. Deixa aí. Gosto de couro, gosta? Não, Esse aqui é o ômega 3, ó. Na top terra. Aquela coroa que só fala morrendo, tá ligado? Só vai tomar mesmo essa porra. já fala com você de novo, galera. Tchau, tchau. Já apareço aqui de novo. Aí, esse aqui. A gente tá todo mundo selvagem aqui. Selvagem. E Lucas, mas esse garrafa é cheio de espinha. Eu sei, Tá ó o suco aí falando. chegou. Que é só macho mesmo, mas, rapaz. Não tem negócio de frescuragem não, seu. Quem concorda aí, deixa nos comentários, tá ligado? E Lucas, tem que